Fala galera, meu nome é Gustavo e hoje estou com mais um vídeo no canal e hoje vamos estar vendo sobre isso. Então vamos fazer de burlas do não foi e também algumas difíceis, como se fazer. Então bora lá. Então eu estou pensando aqui em gravar mais vídeo de Subway Surf, porque faz um pouco de dias que eu não gravo e eu não gravo muito de Subway Surf. Extremo vez eu não gravo também muito. E meio que só de treininho mais. Lembrando que também vou tentar fazer alguns burros que eu acabei de ver. Então toda hora minha moeda que foi gravado, sabe? Vamos começar por uma. Esse bug eu não tô conseguindo fazer, mano. Então, é muito difícil de fazer. Tanta gente, o vídeo começou um pouco de travar, mas eu morri, mas não foi por perder a moeda. Bom, é porque eu tô com voz. Que eu acho que talvez. Não, mas daqui. Vou falar que esse daqui eu acho que a burra. Não vai cair. Não, agora não vou pular. Tem lugar aqui pra eu entrar. Essa é uma dessas burras. Essa é bem boa. Aqui eu tava tentando fazer essa aqui também. Eu vou encontrar um negócio aqui. Ali, ó, que tem link P. Link, ó. Errei amor. Gente, finge que não comprei essa moeda que eu peguei, beleza? Mais ou menos essa daqui, ó. Viu, gente? Não é mais ou menos aquela dali. Na verdade, é aquela dali. Que eu fiz a burla. Pô, gente, eu ia fazer a burla aqui, mas eu bati, então... E eu bato nela. Vou fazer a burla, eu tenho que bater. Ui. Que tem outra aqui, mas eu não tô... Eu não fiz ela, não fiz tanto, porque não é muito de fazer. Esse daqui... Eu não sei fazer, eu ainda tento fazer. Tipo isso daqui, eu pego e boto pro lado. Eu tô vindo pra ele pro lado, ó. Bora. Gente, que eu não tô esperando essas moedas. Eu só tô tentando fazer a burra, né? Eu não tô tentando ir sem pegar moeda, né? O que eu fiz dessa daqui do quando que eu peguei. Só que o negócio tá muito grande. Tem algumas partes fica grande. Lembrando, passa no canal aí, mano. Lembrando que já inscreve no canal. E se você for novo, beleza? Você não inscreveu. Eu fiz um vídeo como você botar mostrando de ponto, infinito, não é quase infinito, porque um dia eu fui botar em tipo infinitão.
999 bilhões. Ele deu erro, tipo, ele nem pegava uma, ele nem dava, ele nem multiplicava. Tava no zero, tá ligado? Espera 5 mesmo segundos, alguma coisa anticriado isso, né, mano? Ó, aqui, ó, burra. Oxi, ah, não, fiz errado. Vou fazer uma nova burra. Mano, primeiro, é muito difícil. Gente, muito difícil de fazer. Você tem que ser bom, não pode ser ruim. E você tem que treinar, mano. Que eu treinei essas coisas, eu já fui bom, já jogava. Eu já sei, eu vou fazer com vocês. Tanto tem tipo, foi o vídeo do Palmeiras, né? Conhece, ele tava tentando fazer a burra do buraco. Ele tinha acertado 3 anos seguidos. Aí ele já tinha aprendido da burra. Então tu tem que fazer isso, tenta pelo menos acertar 3 vezes. Por favor, eu quero acertar isso daqui. Não tava, foi. Agora o que eu tô querendo fazer é isso daqui. Bug. É um bug. Tu tem que pular e usar a prancha e fica bugado. Primeiro bug. Agora a movimentação foi diferente. Aqui, ó. Mano, eu atrasei na hora de fazer. Eu fiz na hora de fazer adiantado, né? Tem que ser bem na frente. Tipo, eu não é burra, mas tipo, mas eu não vou contar como uma burra. Deixa eu tentar fazer a burra. Vamos lá. Nova burra. Nem sabia que ele não é bug, né, mano? Ó, esse é o bug. Pode pular bem mais atrasadinho, mas tu ainda tem que estar no alto do pulo. Aí tu usa a prancha. Se eu estiver encostado no chão, você pega. Não tem como fazer. Lembra que eu te falei que tá no link dos comentários no vídeo que eu falei que eu botei multiplicador de pontos, infinito, moeda e também código de skins. Eu não lembro que eu fiz de mapa e de skate. De skate eu vou ver que eu faço, beleza? Que as skins paga, tipo a que eu peguei, código. Tem uma nova personagem menina, coral. Peguei hoje ela também, código. Tem outro personagem com a prancha nova nele, código. Tudo código, né, mano? Vou tentar fazer a burla, ó. Esse é a burla. Mano, tem que fazer muito.
Vou tentar fazer. Não sei o que ela assim. E fazer voar por um dia, mais veio. Essa daqui, ó. Ó, por aqui, ó. Uma burla, eu sou mais ou menos como pode ser de como porque tu vai as pessoas um cara falou que tu virou capitão, na verdade não, tu virou invisível mesmo. Pessoas sabem. Tipo, eu vi no meu jogo que ensina, mano, eu nunca vi as pessoas fazendo. Já e fazer voar por um dia eu jamais voei, eu era pequenininho. Por um dia eu jamais voei, eu era sai. E fazer voar por um dia eu jamais voei, lá com um vídeo tudo. Pô, mano, por favor, capitão, isso aqui saiu, mano. Mas não deu pra fazer, não deu pra fazer. Que esse vídeo eu fazendo vai demorar um pouquinho. Até eu acertar as burlas vai demorar uma eternidade demais de fazer. Essa daqui, ó, tô com 23. Errei minha burla. Aí, gente, ó. Invisíveis. Tão invisível. Que eu tava já tentando jogar, mas tem que voltar bem na casinha no botão, cara, tá ligado? Quando seu time ganha 7 a 0, você fala comigo. Qual time, mano? Teu time. Qual? O time hoje 7 a 0. Meu time é que time? Não sei qual é teu time. Eu tô com o Barcelona. Eu torço pro Cruzeiro. Ah, não, esqueci. Tu tá falando... Ah, tô falando, sem for o Cruzeiro como é o time de verdade. PSG. Ó, gente, eu tô invisível. Tu tá conseguindo viver? Não, nem eu. Tô conseguindo viver. Ah, parece que eu tô, tipo... Parece que eu tô, tipo, eu dou um pulo, parece que eu tô no pulo, tá ligado? Agora eu vou. Oh, não! Nossa. Acertamos a burra. Em seguida, acertamos a burra. Vamos lá fazer a burra aqui no campo. Mano, não, como é que eu vou fazer a burra? E eu... E assim, não ligado, ó. Vem aqui, certo? Aí tu vê tá aqui. Eu acho que gente, eu acho que tem que ser tipo um ônibus assim, ó. Aí eu pego. Só que tem que ser tipo desse jeito aqui, só que tem que ser em movimento. Tá ligado? Guilherme, que tempo tu tinha falado que era ganhando 7 a 0? Que tempo tu falou que tinha ganhando 7 a 0 pra... Quem? Guilherme, tu pode... Tentando fazer... Pode... A maioria das coisas vai ser aqui. Eu acho que deu certo. Deu certo.
Mano, tipo, porque a gente dá o pulo, o guarda também dá. Tipo, a gente vê lá e pular, o guarda dá, aí os caras acham que é guarda, tá ligado? O problema é esse, porque os caras, ó, porque eu ficar dando um pulo, eu consigo ver, tipo, o negócio de areia. Eu jamais vi, era pequenininho. De novo lembrando, gente, que eu não... Mentira, de novo não, eu nem falei. Que todos os vídeos, todos os comentários que eu receber, eu estou dando meu coração e estou respondendo, beleza? Eu estou pra me responder, por isso que eu pensei em fazer isso. Muitas pessoas não fazem. Por responder a pessoa ainda dá coração. Mano, muitas pessoas, tipo, não veem meu vídeo. Porra. Até que vem, né, mano, minha galerinha. Quiser, não quiser, a gente volta com o buguinho. Eu acho que vou tentar fazer invisível, mano. Eu sou hardcore, meu irmão. Muito menino. Vou tentar fazer a burla. Acertemos! Dá uma burla invisível, tropa. Respeita, sem pegar moeda. Não gosto, pegou nada. Agora bora. Bora lá. Pô, mano. Gente, só vou tocar esse negócio aqui. Eu era pequenininho, tipo, tem um botãozinho até você. E até você, nossa, daqui eu peguei pouco, acho que não. Essa daqui, cadê? Esse daqui eu peguei por código. E esse cara aqui, cadê? Tem que começar por aqui. E você viu? E cadê? Esse cara aqui é o mesmo personagem desse skin que é. Mano. Eu peguei esse daqui porque ele tem felicidade. Eu quero pegar mas pra fazer logo a burla aqui, eu tô querendo acabar esse vídeo bem rapidão, porque eu tenho que sair assim, então não. Talvez tenha parte 2. Vai ter parte 2? Vai. Porque como que eu vou sair, eu posso conseguir fazer todas as bug a tempo. E eu posso... Eu que estiver uma burla, eu vou tentar, vou treinar e ver o que eu faço no canal. Eu tô tentando voltar a fazer uma nova movimentação. Lembrando que eu falei que todos os comentários eu estou lendo e respondendo e dando coraçãozinho. Sim, eu sei que vocês estão. Mas sim, eu também. Nos vídeos, você e seu nome certinho. Eu também tenho mais vídeo, tipo, respondendo tudo, mas tem que ser. Ou não importa o que você quiser escrever. Ó, vocês dão uma burla. Vocês estão no site. Eu não sei o que eu faço. Como é que esse bug que eu vi agora. Esse daqui não é um movimento. Esse daqui mais ou menos esse daqui, mas como esse daqui vai dar Pô, mas tem o bambu, tem
boca. Tipo, eu vou dar um exemplo. De novo falando de... Eu vou falar esse daqui, mas não tem ó. Esse daqui, ó. Esse daqui, ó. Aí tu pula nele, aí tu pode usar o que você quiser. Gente, eu vou ter que me mostrar que me inspirou a fazer o vídeo. Eu tô querendo subir a app, mano, pra outra app. Mas eu vou mostrar, tipo, bem assim. Tipo, eu baixei o aplicativo pra gravar o vídeo. Mas ele precisa de sobrepor a outra app. Tipo, ele vai entrar em outra app. Que é esse daqui que eu tô usando pra gravar. E meio que for uma app. Mas eu não quero porque meu celular vai ficar entrando. Eu não vou conseguir me mexer. Eu não consigo mexer, tá ligado? Por isso eu não faço isso. Aí meu vídeo tem que vir aqui. Aí eu posso pagar, dar print, fazer essas coisas. Vou mostrar. Eu fui fazer o vídeo pra mostrar minhas burlas. Que é os 5 burlas. Deus, vai ser esse tutorial. A primeira, esse daqui. Quando você estiver bem perto do trem, vire para o lado bem rápido. É essa que eu tô querendo fazer. Quando estiver bem perto do trem, ative a prancha. Guilherme, bota o bolo no forno no grande. De um trem em movimento, pule e aperte o pause e depois saia da partida. Amanhã é a prova mais importante. Então vamos tentar. Oh, mano, eu não sei que o meu irmão pra me ajudar a fazer isso. E me fazer voar por onde eu mais voei, eu irá. Mano, eu ia jogar outro jogo, mas eu não queria. Eu queria logo dar pra ninguém me encher o saco. Bora gravar. Pra, tipo, ninguém que me pede, eu mesmo que gravo. Você vindo não. Gente, meu jogo tá parecendo que tá travando, mas controle um negócio de sobrepor o app. Por isso que ele fica. Esse não sobrepor o app, ele só trava, mas não, ele vem. Não é que sem sim. Tem que errar. Eu nem pegar com ele, eu só vou pro lado pra pegar mais, mas não consigo pegar. Tipo, agora que eu consigo fazer essa coisa. Eu fui tentar, eu errava de fazer. Mais ou menos isso daqui, ó. Agora isso aqui eu errava. Mas isso daqui eu errava.
era pequenininho, tipo no mesmo dia eu tinha aceitado, depois feito, na verdade, né? Depois eu tinha acertado. Eu não sei o que eu tô trazendo, porque eu não vou trazer pro canal. Mas eu pensei, eu fui testando, eu pensei, sabe o que eu tô pensando? Peraí, que tipo, tinha um burro que dá pra ter, que é mais ou menos desse jeito. Que é mais ou menos o jeito que eu tô querendo. Porque nessa vai ser naquela parte que vai passar para onde eu minha. Depois eu vou ver que meu irmão já dar uma gravada, tropa. Lembrando, vocês podem deixar jogos mobile, já aprendendo mobile. No canal, eu vou jogar outro aqui, eu não sei, eu não ia gravar ainda, mas esse jogo, o negócio, a movimentação, é muito pequeno, eu preciso fazer da câmera, mano, é horrível. Inscreve no canal para ativar o sininho. Lembrando, esses são jogos, se você quiser que eu jogue alguns deles, deixa no canal ou algum outro que tem na Play Store ou em outra coisa, não importa que for na Play Store ou algum outro jogo. Você não, né? Eu falei não, na verdade, pode ser qualquer um, botar qualquer um menos o Free Fire, porque pelo jogo ficou muito paia depois disso, eu nunca mais quis jogar. E tanto que eu nem posso jogar. Então, se gostou do vídeo, sim, vai ter parte 2 tentando fazer de volta os burros. Gente do ano. Então, falhou. E tchau.